Ela nasceu na fazenda e com uma voz privilegiada. Vai se entregar pra mim. Uma primeira vez. Aprendeu a tocar berrante com 2 anos de idade. Mas foi exatamente por ser da roça, ter uma voz potente e se vestir como uma fazendeira que essa menina sofreu todo tipo de preconceito. Há tempos atrás, menorzinha, eu ia pra escola de bota. Quantos anos você tinha? Tinha por volta dos meus 5, 6. E você ia pra escola de bota. Uniforme da escola? Uniforme e a bota. Porque você se sentia bem assim? Foi. Só que todo esse sofrimento se transformou em força. E hoje, Fabiana Gomes é a princesinha do berrante. Mas essa menina ainda tem muitos sonhos. E todos eles vão ser realizados a partir de agora. Agora você vai conhecer a história de uma menininha. Uma fazendeira de apenas 13 anos. Que nasceu com uma voz inacreditável. Tô longe do chão, serei aos seus pés, das asas do sonho rumo ao teu coração. Agora, essa menina, ela não só mora na fazenda, como ela faz coisas que muitos marmanjos como eu jamais fariam. Só para você ter uma ideia, ela monta a cavalo, ela toca o gado, ela cuida de bezerros, ela cuida das galinhas. Gente, ela tira leite da vaca desde criancinha. Ela já até mamou na vaca uma vez. E mais, essa menina toca berrante melhor que qualquer peão por aí. O nome dela é Fabiana Gomes. E eu vim até aqui, o interior do Goiás, para conhecer a princesinha do berrante. Como ela é conhecida por aqui. E ela gosta tanto de berrante, mas tanto de berrante, que ela ganhou o primeiro presente quando tinha 2 anos de idade. E aí, ela começou a aprender a tocar berrante com 2 anos e foi crescendo e hoje ninguém toca berrante como essa menina. Olha o tempo, olha o tempo. Olha isso. É, mas a história da Fabiana, a princesinha do berrante, nem sempre foi só de alegria. Essa menina, ela já sofreu muito preconceito por ser da fazenda, por gostar da vida no campo. Na escola onde ela estudava, ela era chamada de roceira, de caipira pelos amiguinhos. Isso fez a Fabiana sofrer muito. Tudo porque ela tinha vontade de ir para a escola de bota, às vezes ia de chapéu. Mas hoje, a nossa princesinha do berrante sonha em ser uma cantora profissional. Ela sonha em viver de música. Ela quer gravar o seu CD. Ela quer ajudar os seus pais, os seus irmãos. Ou nesse momento, a Fabiana está lá na escola dela, lá na cidade de Inhumas, e ela nem desconfia que eu tô aqui na cidade dela. Eu não posso chegar na escola dela assim, de Rodrigo Faro. Então, adivinha como eu vou chegar para fazer a surpresa para Fabiana, hein? 1, 2, 3. Meu Brasil, que eu tanto amo! Deixa eu me apresentar a vocês, eu sou seu Humberto! E vai ser desse jeito que eu vou fazer a surpresa para a princesinha do berrante. Tô indo lá para a escola dela e eu vou armar a maior confusão naquela sala de aula. Aí depois que eu bagunçar bastante com os alunos... O que eu falei nordestino agora? Eu misturei o sotaque. Então bora lá pra escola, porque o seu Humberto vai aprontar, gente. Eu vou até levar aqui, ó, o berrante dela, porque eu vou pedir pra ela me ensinar a tocar berrante. Vamos fazer uma bagunça lá na escola. E aí só no final, só no finalzinho é que eu vou contar. Fabiana, eu não sou o seu Humberto, não, eu sou o Rodrigo Faro. E hoje todos os teus sonhos vão se tornar realidade. Bora, pessoal, vamos lá, porque eu tenho uns desafios pra ela também, hein? Lá na fazenda, eu quero ver se ela é fazendeira mesmo. E eu quero ver se essa menina canta isso tudo. Pessoal,
acabei de chegar na escola onde a Fabiana estuda, a nossa princesinha do berrante. Ela que nasceu com a voz da Paula Fernandes. É impressionante a voz dessa menina. Eu nunca vi alguém com a idade dela ter um vozeirão desse. Sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Ela não sabe, mas agora eu vou invadir a sala de aula dela. Vou contar que ela vai realizar todos os sonhos dela a partir de hoje. Se ela cumprir todos os desafios, aí a princesinha do berrante vai ser conhecida no Brasil inteiro. Vocês vão ver agora, hein? Chegou a hora de fazer a surpresa para ela. Olá, pessoal! Tarde! Ei, mas que desanimação é essa? Tarde, pessoal! Ah, que beleza! Ah, que beleza! Ô, gente! Muito obrigado ao diretor Ronaldo aí por deixar eu entrar aqui pra contar um pouquinho da minha história com você. Todo mundo na vida tem um sonho. Vocês têm o seu sonho. E eu sempre tive um sonho que eu nunca consegui realizar, que era tocar essa porcaria desse negócio aqui. Sabe que eu tenho que tocar essa porcaria desde os 2 anos de idade? E desde quando ele era maior que eu não consigo. E eu tenho um sonho de cantar. Sabe, eu gosto de cantar. Quem é que gosta de cantar? Você gosta de cantar? Não gosta de cantar? Não sabe cantar? Quem é que gosta de cantar? Você gosta? Você gosta? Você gosta? Você gosta? Que legal. Eu posso tentar cantar uma música pra vocês? Posso tentar? Eu gosto muito do Sérgio Reis. Quem é que gosta do Sérgio Reis? Vocês gostam do Sérgio Reis? Vocês gostam? Eita, o Sérgio Reis é bom demais, né? O que vocês estão ouvindo aí, bro? Eu vou cantar aquela música do Sérgio Reis, que é assim, ó. Ai, nessa casa tem goteira, pinga em mim, ah, pinga em mim, oh. Pinga em mim, ai, nessa casa tem goteira, aqui, o canto que... Canto bem ou não canto? Vocês podem me aplaudir, pelo menos? Agora eu vou mostrar pra vocês, segura meu chapéu aqui, que eu vou mostrar pra vocês se você tocar esse negócio aqui. Esse negócio aqui, esse berrante aqui. Nasci na fazenda, fui criado na fazenda. Pode tocar com vocês? Tampa os ouvidos porque vai ser arte, hein? Sim. Vai ser arte, hein? Atenção, ó. Segura, ó. Sem tocar, não. Me diga uma coisa. Tem alguém aqui que sabe tocar esse negócio aqui? Quem sabe? Você sabe tocar? Quem sabe tocar esse negócio aqui? Quem? Quem que sabe tocar? Você, menino? Ah, você tá aí no fundo, é? Ah, a turma do fundão! A turma do fundão! Como você chama, moça? Fabiano. Ô, Fabiano, olha que vozeirão que você tem, menino. Vem cá, quero que você me ensine aqui a tocar essa porcaria aqui que eu já babei tudo esse negócio aqui. Tudo bem com a senhora? Como eu tenho passado a senhora? Bem. Hein? Bem. Gente, a tua voz é sensacional. Como é que... Fala um oi pro pessoal aí, como é que é a tua voz? Oi, tudo bem, gente? Oi. Quantos anos você tem? Tenho 13. 13 com essa voz forte desse jeito, é? Você sabe tocar esse negócio? Sei. Então eu quero ver. Agora nós vamos ver, eu quero ver se ela sabe mesmo. Quero ver se ela sabe mesmo. Vai, toca aí, meu filho. Meu Deus do céu! Oi? Ele falou não tocar, não tocar. O que que é, meu pai? Toca, meu. Eu toco? Sim! Eu toco o berrante das 11 por 5, meu amor. O máximo que eu faço. Mas vem cá, onde você aprendeu a tocar esse negócio? Ah, o teu tio que ensinou? Eita! E o que mais você faz além de tocar berrante? É, eu canto, toco violão. Você pode só cantar uma música pra nós aqui? Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor.
que conheceram o amor. Que você tá rindo? Para aí, que você tá rindo? Sabe que a minha boca tá assim? É, minha boca esquisita. É que eu fico nervoso quando eu digo. Pode cantar, tô gostando de ver. Cante bonito aí pro pessoal. Uma noite fria de outono, que as folhas caídas ao chão, a estação que não tem cor, e a flor conhece o beija-flor, e ele lhe apresenta o amor. E diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim, a única que suportou. Tá longe de nós, saudade de um beija-flor. Para de cantar, moça. Para de cantar, que eu tô chorando de você. Eu lembro do Gertrude, minha mulher, com saudade dela cantando. Oxi! Olha, a tua voz é muito linda, moça. Eu nunca ouvi uma menina de 13 anos com uma voz tão forte, tão poderosa como a sua, viu? Você me deixou de verdade emocionado. Mas eu queria dizer uma coisa, eu sei que vocês não estão entendendo nada do que eu estou fazendo aqui. Mas na verdade, eu estou aqui por tua causa, menina. Eu vim aqui hoje para conhecer a história de uma menina que desde muito cedo mostrou o seu interesse pela fazenda. Eu estou aqui para mostrar a história de uma menina que por muito tempo foi receber o preconceito, o pessoal dizia que ela era caipira, que ela vinha para a escola de chapéu, que ela tocava esse berrante. Eu vim aqui para contar a história de uma menina que muitas vezes chorou de ouvir essas coisas, de ser ofendida, de ser chamada de roceirinha. Mas eu vim aqui também para dizer que tudo isso que falaram de você vai fazer você vencer na vida. Você me conhece? Já me viu em algum lugar? Tu nunca me viu, um velho desse maluco, não? Nunca viu? Nunca viu? Mas eu vou te contar uma coisa. Na verdade, o seu nome é Fabiana, né? Fabiana, na verdade, eu não tenho esse sotaque, não. Na verdade, eu também não sou velho, não. É verdade. Eu não sei se você está me conhecendo, mas eu sou um cara que gosta muito de dançar. Eu danço muito, eu danço tudo. Eu sei dançar tudo. E eu não sou velho como vocês estão imaginando. Eu saí de São Paulo para mostrar o teu talento do Brasil inteiro. Isso aqui que eu estou usando, na verdade, é uma máscara. Olha bem para mim e vê se você me conhece. Fabi, eu estou aqui hoje para dizer que o Brasil inteiro está conhecendo a tua história. Eu não sou esse velhinho que você está vendo. Você é uma menina espetacular. Você é uma menina extremamente talentosa. E eu vim aqui hoje para dizer, Fabi, que você... Você está no Hora do Faro. E eu vim aqui hoje exatamente para contar a tua história. E para falar que todos os seus sonhos, Fabi, todos os seus sonhos vão se tornar realidade hoje. Porque eu estou contando a tua história para o Brasil inteiro. Nós vamos para sua casa agora, lá onde você tem os seus cavalinhos, lá onde você tem os porquinhos, as galinhas, e eu tenho um monte de desafios para você. Se você cumprir todos os desafios que eu tenho para você, Fabi, aí a gente vai sair daqui direto para São Paulo. Você vai arrumar tua mala,
Porque lá em São Paulo, muitas coisas inacreditáveis, coisas que você nem imagina, vão acontecer com você. Você topa? Topo. Preparada? Estou preparada. Bora mudar de vida? Vamos? Então, gente, agora, com essa classe toda, esses alunos maravilhosos, a professora, todo mundo aqui, vocês foram testemunhas do dia que pode mudar a vida da Fabiana. Vocês estão felizes por ela? Sim! Muito? Muito! Então, ó, vamos lá pra tua casa agora. Você vai pra minha casa mesmo? Vou pra tua casa mesmo. Vou pra tua casa agora. Se você fizer tudo que eu tenho pra você fazer, a gente vai direto pra São Paulo, porque você pode ter certeza. Você não faz ideia do que eu tô aprontando pra você. E é coisa muito boa, tá? Tá? E só me promete uma coisa. Se qualquer outra pessoa na tua vida te chamar de caipira, bate no peito com orgulho, porque vai ser exatamente isso que vai te levar ao sucesso. Tá? Promete? Então me dá um abraço. Quando uma estrela cai, no escuro da noite, e um violeiro toca suas mágoas, então os olhos dos bichos são os olhos de quem ama, pois a natureza é isso, sem medo, nem dó, nem drama. Tudo é sertão, tudo é paixão, se o violeiro toca a viola. Obrigado por me receberem aqui. Eu queria que vocês me contassem qual é o orgulho de saber que hoje o Brasil inteiro está conhecendo a história de verdade da filha de vocês. Sabendo quem é a princesinha do berrante, quem é a Fabiana, quem é essa menina que nasceu com uma voz tão linda. Ah, isso aí é só Deus. E fala por nós. Ela saiu, ela nasceu com esse dom. Eu vim aqui hoje para mudar a história da vida da filha de vocês. Mas antes, eu preciso contar que assim, nós vamos passar um dia inteiro aqui na fazenda e eu tenho um monte de desafios para a filha de vocês. Se ela conseguir fazer tudo o que eu tenho para ela fazer e não vai ser mole, aí se prepara, porque você vai arrumar suas malas e vai para um lugar muito, muito, muito legal. Então, primeiro, eu queria o seguinte, vai, pra gente começar a abrir esse dia na fazenda, vai, vambora. Que coisa linda essa menina, gente, ela toca esse berrante desde os 2 anos de idade. E agora, se a gente tivesse uma música pra gente cantar, pra esse momento aqui, que música seria? Mostra a força da tua voz pro Brasil inteiro. Essa menina tem 13 anos. 13! E ouve a voz que ela tem. Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco que eu sei e nada sei. Conhecer as manhãs. Só falta dar um abraço a essa família inteira então, porque hoje a história dessa menina vai mudar completamente. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva. Agora você vai ver a Fabi, a princesinha do berrante, do jeito que ela gosta de ficar, no lugar onde ela ama estar. Fabi! Vem, meu amor! Queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela, só pra ver o sol nascer. Ei, tem tudo a ver essa música lá, uma casinha branca no meio do mato. Aqui é o lugar que você mais ama viver? É, que é o lugar que eu tenho orgulho de
viver. Mas nem sempre foi assim, né? Tinha uma época que... É. Né, o pessoal pegava no teu pé por causa de você ser caipira, ser do campo e amar essa terra, né? Exatamente. Agora, Fabi, como é que você ficou conhecida como a princesinha do berrante? Eu, quando eu era bem pequenininha, meu tio Zé Capeta me ensinou a tocar berrante. Eu escutava muito ele tocando. É verdade que você tinha 2 anos quando você aprendeu a tocar berrante? 2 para 3 anos. Meu Deus, é impossível. Mas antes disso, você ouvia o berrante, você saía correndo para se esconder eu saía, de medo. E aí ficava atrás da porta escutando. Ah, eu achava isso muito alto, eu falava assim, o que é isso? E o que falavam da tua voz? Porque cê, esse vozeirão teu, você tem desde que idade? Desde quando eu nasci mesmo, desde pequenininha, todo mundo que eu chegava no, nos lugares, a pessoa falava, nossa, sua voz é essa menina assim. Oi, tudo bem, menininha? Opa, tudo bem? Beleza? E aí todo mundo falava, meu Deus, que voz é essa? Era. Todo mundo ficava, assim, impressionado com a voz. E aí foi quando eu ia nos rodeios, tocava berrante e falava verso. Você fazia versinho no rodeio? Opa, Ah, faz um versinho pra gente. Com quantos anos você ia no rodeio fazer versinho? Ah, os meus 5, 6, por aí, eu já tava no rodeio, bem pequenininha. 5 aninhos você tava no rodeio fazendo aqueles versos? Nas arenas lá. Então vamos fazer uma disputa nós dois de versinho, vai, faz um aí, vai. Nasci no interior, criada no estradão, lugar de homens valentes, de cavalo redomando. Hoje tudo é diferente, estou aqui com Rodrigo Faro e trago aí pra cidade o que aprendi aqui no sertão, pois cultura faz parte da nossa região. Ê, morena, da cor do amendoim, tira essa casca e vem pra mim. Foi ruim, né? Foi ruim, né? Foi ruim, né? Já comecei a estragar. Não, tipo, 1-0 pra ela. Vai, outra, vai. A maior riqueza que Deus me deu não foi dinheiro nem diamante. Foi a oportunidade de estar aqui tocando meu berrante pra tanta gente bonita e importante. Ei, lá de trás daquele morro tem um pé de manacá. Toda vez que eu vou lá, me dá vontade de cantar. 2-0, é melhor acabar com esse desafio, porque tá ridículo, né? Tá ridículo. Se for no berrante ainda, então, aí que piorou. Aí você começou a fazer shows, então, fazendo esses versinhos. Foi, fazia versinho, tocava o berrante. E aí foi quando surgiu a oportunidade do Juliano Reis, que é um locutor. Com vocês! Ela que foi a princesinha do berrante muitos anos. É nossa, é daqui de Lumas, Teoslândia! E hoje é nossa rainha do berrante, cantora, compositora e berranteira, uma salva de palmas, a Fabiola Berranteira! Que falou pra mim cantar um pedacinho de uma música. Do nada, assim, eu tava lá falando um verso, assim, eu sei que você sabe cantar um pedaço de música. E aí eu fiquei assim, eu falei, então tá, né? O que que você cantou, você lembra? Aí foi a primeira música que eu cantei pra todo mundo ouvir, todo mundo bateu palma e eu amei. Eu acho que foi isso que me deu... também essa vontade de crescer, de cantar. E aí eu cantei aquela música da Paula Fernandes. Vai delirar de amor, sentir o meu calor, vai me pertencer. Sou um pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo, te amando feito um louco. Quero teu amor bandido. Além de ter sofrido preconceito na época da escola, e já a gente vai falar disso, você também sofreu preconceito quando você começou a cantar? Foi. Abaixavam o som quando você ia cantar? Abaixava o som, porque... tipo, humilhava a gente. Quando eu começava a cantar, minha voz era grave. E aí abaixava o som, falava que minha voz era muito grossa, que eu não tinha que cantar nesse tom, que eu tinha que cantar no tom mais alto, porque homem canta grave, mulher canta agudo. Se aumentar o tom, não vai dar a minha extensão vocal. Minha voz é assim. A tua voz é assim? Ela fala assim? Pra que se machucar, pedindo pra ajudar, esse amor em pedaços, se Deus não escreveu. Tem duas pessoas que foram fundamentais para essa menina começar a realizar todos os sonhos dela, que é o Padim, seu Baltazar, que está aqui, e a dona Rosimeire, papai e mamãe dessa verdadeira joia que está aqui. Você sabia que a tua filha tinha essa voz? No início, quando começou a tocar violão, não sabia. Aí depois que ela começou a fazer umas palhinhas nos rodeios,
Que aí a gente viu a voz dela, firme, e ela ia para a escola, os colegas estavam, né, criticando ela, e ela chegava lá, pai, eu tô falando muito grosso, essa sua voz é linda, não dá bola para esses colegas não. Os coleguinhas falavam que ela tinha voz de homem, que ela falava grosso. Eu dei força para ela, não, esquece disso, e você, ó, você não pode mudar. É isso que eu queria falar, foi bom que o senhor tocou nesse assunto, porque eu quero falar com você de casa e com vocês também sobre um assunto muito sério, um assunto que eu fiquei sabendo que aconteceu com a filha de vocês. E isso também funciona como um alerta para você que está vendo a gente, porque o preconceito é uma coisa muito ruim. O que aconteceu com a tua filha? Quando você era mais nova, é verdade que você sofreu muito preconceito na escola, por ser uma menina que amava a fazenda? Você sofreu isso? Sofri. Há tempos atrás, menorzinha, eu ia para a escola de bota. Quantos anos você tinha? Tinha por volta dos meus 5, 6. E aí teve um dia que teve uma apresentação na escola, de festa junina. Coisa que tem na escola mesmo, quadrilha. E aí eu pedi pra diretora que eu queria levar o berrante. E aí eu fui lá, toquei o berrante pra todo mundo. Todo mundo adorou? Os meus colegas estavam querendo que eu tocasse também. E aí, na hora que eu entrei dentro da sala de aula, no meio de todo mundo lá na minha sala, ela simplesmente virou e falou pra mim que se eu quisesse aparecer, eu colocasse uma melancia na cabeça. Você acha que todo esse sofrimento que você passou, o preconceito, as pessoas caçoando de você, te chamando de tudo isso que a gente falou, você acha que isso te fez mais forte? Que hoje, aos 13 anos, você já é uma menina muito mais forte? Hoje em dia, a gente escuta muita coisa que não... Muita coisa serve pra gente nos fortalecer, mas muita coisa a gente tem que entrar daqui e sair daqui, porque vai fazer você sofrer e não precisa disso, realmente. Foi isso que aconteceu, me deixou mais forte hoje em dia. Para realizar todos os sonhos, e são muitos sonhos que eu sei que você tem, e a gente vai realizar todos eles, você vai ter que cumprir esses desafios. Você vai provar agora para o Brasil inteiro que você é uma fazendeira de verdade. Fechado? Fechado. Anda cavalo bem? Ando. Toca a boiada? Toco. Tira a lei da vaca? É! Duvido! Toca a boiada mesmo? No cavalo? Comida pra porco. Você dá comida pros porcos? Uhum. Então eu quero ver. Se ela fizer tudo isso, se a princesinha do berrante conseguir fazer tudo isso que eu vou propor pra ela, e vocês se preparem, porque eu vou tentar fazer também, vai ser um mico. Aí, você vai arrumar suas malas e eu vou te levar pra um lugar muito especial. O desafio para você é o seguinte: toda fazendeira tem que selar o seu próprio cavalo. Certo. Você tem 13 anos. 13. Você que sela o seu próprio cavalo? Eu que selo. Meu pai também ajuda de vez em quando. Ah, mas agora teu pai não vai ajudar não, porque eu quero ver. Primeiro desafio para você, se ela cumprir, são vários, hein? O primeiro é selar o seu cavalo e depois você vai me levar para um passeio. Tá, então tá? Vamos lá. Então vai, se vira. Eu tenho certeza que isso não vai dar certo. Vocês me botam nesse desafio, o desafio é pra ela, o desafio não é pra mim, sabe? O desafio não é pra mim. Let's go, girls. Pronto, olha que beleza, hein? Meu chapéu é namorado, minha bota é de couro. Na ponta do meu laço tem uma argola de ouro. Passa as mulheres bonitas, que é meu maior tesouro. Esse moleque é boi da família. Não pode passar perto do pé da égua, que ela... Ela faz isso? Ah, então tá. Então vamos pra lá. Primeiro desafio, a senhorita cumpriu. Selou o cavalo, montou. E agora nós vamos aonde? Vamos pro curral? Vamos pro curral? Ok, então o próximo desafio vai ser lá no curral. E você vem com a gente, porque se ela cumprir todos os desafios, se ela provar que ela é uma fazendeira de verdade, aí... Se prepara, princesinha do berrante, que a tua vida vai mudar. Você vai realizar o teu sonho de ser uma grande cantora. Cadê meu chapéu? Meu chapéu? Tá faltando meu chapéu. Vem. Agora sim. Vem comigo. O que você mais gosta de fazer aqui na fazenda, Fabi? Ah, o que eu mais gosto é de quando chega aqui esse vento, que lá na cidade não tem muito assim. De tocar violão, que agora
berrante pro gado. Quando toca berrante, todo mundo com os gado olha, sabe? Mas se eu falar pra você sair daqui sozinha e levar aqueles boi, aquelas vacas, tudo lá, você consegue? A gente leva. Sozinha? Leva. Primeiro desafio cumprido, agora quero ver ela tirar leite de vaca, depois eu quero ver ela tocar todo esse gado. E se ela cumprir tudo, tudo que eu tenho para ela fazer aqui na fazenda, se ela provar que ela é uma fazendeira de verdade, aí eu vou mandar a princesinha do berrante arrumar todas as malas dela. E nós vamos para São Paulo, porque ela vai gravar o disco dela, vai cantar pro Brasil inteiro no Hora do Faro. Chegamos no curral e o segundo desafio para você é tirar leite da vaca. Só que a vaca tá solta ali, ó lá. Como é que chama a vaca? É a negona. Então vamos lá. Olha lá, olha lá. Olha aqui, gente. Posso tentar fazer uma vez? Pode. Segura assim? É. E aí, aperta? Aperta. Assim? É, acerta o buraco aí, ó. Olha, tá certo? Tá certo. Tá saindo bem? Tá saindo. Eita, gente, eu nunca imaginei que eu ia fazer isso. Olha aqui, vou dizer pra vocês, leite fresquinho, recém-saído da vaca. Então, princesinha do berrante, eu vou dizer pra você que o segundo desafio está cumprido. Pode colocar aí, segundo desafio cumprido, muito bem. Agora é o seguinte. Você falou pra mim que você é pioa de verdade, que você é fazendeira, que você monta no lombo do cavalo e toca essa boiada toda aí. Então é o seguinte, o terceiro desafio pra você é agora pegar o teu cavalo e levar toda essa boiada aqui lá pra onde a gente tava. Se você conseguir fazer isso, o teu terceiro desafio tá cumprido. Ok. Bora? Bora. Olha lá, pessoal, ela tá conseguindo trazer o gado pra cá, lá. Bora, Fabi! Uma menina de 13 anos comandando uma boiada sozinha. Esse terceiro desafio, que era o mais difícil deles, né? Você tinha que trazer sozinha todo o gado, todos os bois, as vacas, dali do outro lado, onde a gente tava, até esse curral. E eu vou dizer pra você que, mais uma vez, você cumpriu o desafio. Essa aqui é fazendeira de verdade. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz. Eu preciso contar o real motivo que eu vim até aqui. Fabi, você tem o sonho de ser uma cantora de sucesso, não tem? Você tem o sonho de gravar o seu disco, não tem? Você tem o sonho de começar a fazer shows e ajudar o seu pai e a tua mãe, que já fizeram de tudo para você nessa vida, ajudá-los a terem uma vida melhor. Esses são os seus sonhos. É. Então, eu quero dizer para você que tudo isso que eu acabei de falar pode acontecer. Ou melhor, tudo isso vai acontecer. Eu tenho um último desafio para você. Um último. Você cumpriu todos. O senhor assistiu muito aquele filme Dois Filhos de Francisco, não assistiu? E esse desafio que eu tenho agora tem a ver com o filme Dois Filhos de Francisco. É um desafio complicado. E é um desafio que não é só pra ela, não. O desafio é pro senhor também. Vamos lá. Pela sua filha, o senhor toparia fazer qualquer coisa? Tudo. Tudo? Tudo? Tudo. A senhora também? Pode trazer, então, o desafio final. Tem uma cena histórica do filme Dois Filhos de Francisco, aonde o seu Francisco, para deixar a voz do filho legal, forte, potente, pega um ovo desse, abre no copo e fala pro Zezé e pro Luciano. Toma aí, meu filho. Que é pra voz, acabou. Abra a boca. Que isso, pai? Abra a boca. Engole, meu filho. Engole.
Albo. Engole, filho. Isso, engole. Engole. Isso, meu filho. Boa. Eu tenho aqui 3 ovinhos. É. Um pra mamãe, segura o seu ovinho. Um pro papai. E um pra filhinha. Tá certo. Então, quem começa? Último desafio valendo, quem começa? Ué. Vai? Quero ver. E vai quebrar a camisa. Ai, meu Deus. Então vai. Igual no filme Dois Filhos de Francisco, eu não quero nem ver. Corajosa, hein? Ai, ai, ai. Espicha, espicha o pescoço. Agora. Vai. Foi. Prova cumprida. Primeiro desafio cumprido. Agora é a vez do senhor. Agora que tá. Tava gostoso, né, pai? Agora que tá. É, né? O senhor quer fazer os Dois Filhos de Francisco, o senhor quer ser aquele paizão igual do filme. Agora o senhor vai fazer o papel de Zezé e Luciano. Vamos lá. Tá pronto, mano? Então vai. Quero ver. Pela filha vale tudo, não vale? Então vai. Vai. Quero ver. Vai. Agora. Bora, Padinho. Eu quero ver. Não tem um pintinho. Não tem pintinho. Vai. Agora, pai. Ei! Prova cumprida! Agora só falta a mamãe. Você vai ter coragem? Se você não quiser, eu juro que eu. Se a senhora não quiser, não tem problema. Não, eu aceito. Jura? Por minha filha. Ah, que coisa linda ouvir isso da mãe, hein? Hein? Olha lá, domingo lá agora! Ai! Foi? Então, eu vou dizer pra vocês que a prova está cumprida! Ei! Todo mundo tá com a voz boa, todo mundo tomou ovo cru. Dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Eu quero dizer pra vocês uma coisa. Tenho certeza absoluta que todo mundo que tá em casa agora tá emocionado com a tua história. Todo mundo está se perguntando como é que uma menina que nasceu com uma voz dessa até hoje não teve uma chance de explodir. Então, eu vim aqui para te dizer que você vai sair daqui agora. Você vai lá pro seu quarto. Você vai arrumar sua mala. Porque eu vou te levar para São Paulo comigo. E você vai ser lançada como cantora. A partir de hoje, você é uma cantora conhecida no Brasil inteiro. Qual vai ser o seu nome artístico? Fabiana Gomes, Princesa do Berrante. Então você vai ouvir esse teu amigo aqui agora, que não é mais só um apresentador, agora é teu amigo. Você vai ver esse cara aqui chegar pro Brasil inteiro e dizer: com vocês, a nova cantora da música brasileira, Fabiana Gomes, a princesinha do Berrante. E você vai cantar a sua música no palco do nosso programa. Bora pra São Paulo? Bora! Então arruma a mala que nós estamos indo pegar o avião. Vambora que o avião já vai partir. Bora! Voz linda que a Fabiana tem, né, gente? É linda demais. Como é que pode uma menina de 13 anos ter nascido com essa voz tão forte, tão potente, tão inacreditável? E olha, a Fabiana, ela já tá se transformando numa artista de verdade. Ela já passou pela mudança de visual e tá prontinha pra entrar nesse palco. Já, já, você vai ver o resultado final dessa transformação. Mas como eu falei pra Fabi lá em Goiás, ela vai entrar aqui no palco e vai cantar pro Brasil inteiro. Bom, essa foi a história que eu contei pra ela. Porque o que vai acontecer aqui ainda é totalmente surpresa. Só você de casa vai saber o que, que vai acontecer com a Fabiana. Quem vai me ajudar nessa surpresa é um dos maiores produtores musicais do mundo. Ele que é parceiro aqui do nosso Hora do Faro, meu amigo Laércio da Costa, que aqui está. O Laércio
que já gravou com tanta gente. Super respeitado, ó, Daniel, Leonardo, Cristiano Araújo, Taeme Thiago, Rick Martin. Você vê que nós estamos com um produtor que não é muito forte. Imagina, não é? Imagina. Então, o que vai acontecer? O Laércio, que é um dos maiores produtores do mundo, ele vai ficar escondido ali atrás. Tem um esconderijo ali para ele. Ele vai estar com fone, ele vai estar ouvindo a Fabiana cantar. E a Fabiana, obviamente, nem tem ideia que já tem um produtor deste gabarito, um produtor como o Laércio, ouvindo a voz dela. Então ela vai vir pra cá, vai entrar, vai cantar e o Laércio vai estar escondidinho ouvindo. E eu só vou contar pra Fabiana que o Laércio estava aqui o tempo todo ouvindo ela cantar no final. E aí depois eu vou perguntar pro Laércio, e aí você vai ter que ser sincero, porque eu sei que quando alguém não canta bem, você fala a verdade. Tem que ser crítico, é. Né? Tem que ser crítico. Isso aí. E aí eu vou perguntar para você no final, eu vou chamar você pro palco, vou contar para a Fabiana que ela estava sendo ouvida o tempo inteiro por este cara, esse grande produtor, o Laércio, e aí sim eu vou perguntar, Laércio, a Fabiana tem condição de gravar um CD? E mais, quem vai gravar esse CD? Eu já te pergunto já, se ela cantar bem, se ela mandar bem nesse palco, o que você está disposto a fazer? Eu quero dar um EP pra ela, realizar o sonho dela. Você vai gravar o disco dela? É isso aí. Então, ó, ela vai gravar o disco dela com o Laércio da Costa. Ela que tá tentando gravar esse CD a vida toda e não conseguiu até hoje. Bom, só pelo que você ouviu da voz dela, Laércio. Não, a história dela, tudo, me emocionou. E ela realmente tem técnica, né? Agora tem que ver aqui, né? Se ela realmente vai mostrar o potencial que eu fiquei sabendo. Então, olha, obrigado pelo que você está fazendo. É você espetacular merece. Você está fazendo você isso, ajudando tanta gente. É um orgulho para mim ter você como parceiro do nosso programa. Obrigado. Você que é meu amigo há tanto tempo, viu? Então obrigado. Vem cá que eu vou te esconder, gente. Ah, vamos lá. Vamos esconder o Laércio, porque a Fabiana ela não está ouvindo nada. A Fabi não está ouvindo nada do que está acontecendo e eu vou esconder o Laércio. Ó, vem cá que eu vou arrumar um Olá. Cantinho para você ficar, tá? Oh. É, isso, vai ali, ó. Isso, ali dentro. Ali. Beleza. Isso, vai lá com a minha produção, valeu. Que eles vão te levar, porque, ó, a Fabiana tá se arrumando, tá longe daqui, ela não tá ouvindo nada do que tá acontecendo e a gente vai dar aquela disfarçada. Primeiro, então, eu vou trazer os pais da Fabiana aqui pro palco. Tá bom, plateia? Tá bom? Beleza, plateia? Então vamos fazer o seguinte, produção, pode buscar os pais da Fabiana Gomes, a princesinha do Berrante. Isso vai ser demais, ela não sabe o que vai acontecer aqui. Para os pais dela e para a Fabiana, a única coisa que eu falei é que a filha deles, a Fabiana Gomes, a princesinha do Berrante, vai ter a chance de cantar pela primeira vez num programa de televisão para o Brasil inteiro, um programa de domingo. Agora, ela não sabe o que vai acontecer com ela, mas ela precisa mandar bem. Se não mandar bem, não tem o que fazer. Olha lá, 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 lá. Lá vem eles, gente. Padinho e a Rosimeire, eles que fazem tudo por essa menina. Eles só não conseguiram juntar dinheiro para poder gravar o CD da Fabi. Eles estão entrando agora, hein? Eu vou anunciar. Bom, gente, então chegou a hora. Agora, no Hora do Faro, eu quero a minha plateia recebendo com todo carinho duas pessoas que apoiam, que amam e que acreditam muito no sonho da Fabiana. Podem entrar, Rosimeire e o Padinho, seu Baltazar! Esse casal que faz de tudo pra filha fazer sucesso. Ei, meu amigo, vamos mais ficar. Padinho, vem. Você que tem esse coração mole, você que chora por tudo, você conseguiu dormir depois que eu tive lá com vocês? Rapaz, dormi um pouquinho essa noite, porque eu já estava bem esgotado. Mas a emoção é muito grande, né? Assim, a gente fica com o coração assim, na mão. Eu fiquei tão triste quando vocês me contaram que vocês iam para o show, ficava lá até uma hora da manhã, duas, três, esperando com a filha de vocês para ela subir no palco. Só e às vezes as pessoas não deixavam. Não deixavam.
Aí, verdade, muito difícil tudo isso, porque é muita expectativa de um pai, de uma mãe, de uma criança de 13 anos estar ali, assim, naquela maior vontade de subir no palco, brilhar, né? E às vezes tinha oportunidade, muitas vezes não. Então isso, assim, deixava a gente muito triste. Hoje tem uma banda maravilhosa, a banda do Afonso Negro, que vai acompanhar a filha de vocês. Hoje tem uma plateia inteira que está torcendo pela filha de vocês. Obrigado a todos. Hoje tem um Brasil inteiro ali assistindo a gente e torcendo para que a filha de vocês faça muito sucesso. Padinho, Rosimeire, tá tudo pronto para a estreia da filha de vocês como uma cantora profissional para o Brasil inteiro no programa de domingo, hein? Senhor, não, pode, não faça isso, não faça isso. Obrigado. Não faça isso, Padinho, não faça isso, que vocês dois merecem muito o que vai acontecer aqui agora. Ó, venham vocês dois para cá que vocês vão ver tudo que vai acontecer aqui agora. Padinho, senta aqui. Rosimeire, senta aqui. Boa sorte para vocês, porque, minha gente, chegou a hora de mostrar para você, para o Brasil inteiro, como ela ficou depois de passar por uma grande transformação. Nós mexemos no cabelo, na maquiagem, nas roupas, produzimos a Fabiana como uma artista de verdade e agora você vai ver como é que ela tá. Vem pra cá, seja muito bem-vinda, Fabiana, a princesinha do Berrante! Oi! Olá, gente! Tudo bem? Joia! Não, olha... Olha o que a Fabiana está linda! Olha isso, olha! Fabi, muita gente teve preconceito com você. Muita gente achava que você nunca ia chegar em lugar nenhum. O que você tem para dizer? Porque hoje você está aqui no nosso programa. Hoje tem milhões de brasileiros te vendo. O que você tem para dizer para essas pessoas que fizeram isso com você um dia e hoje? Pode ter certeza, todo mundo está ali, ó, te aplaudindo. O que você tem para dizer para essas pessoas? Tudo que aconteceu, acho que serviu de ensinamento para mim, hoje em dia, saber me lidar com as coisas. Então, foi bom o que aconteceu. Hoje em dia, eu acho que eu sou mais forte. Eu, quando alguém me fala isso, eu ergo a cabeça, vou poder erguer minha cabeça e vou falar assim, eu venci. Ó. Se acalma. Você está vivendo hoje o grande sonho da tua vida. E eu quero dizer para você que você não tem ideia das coisas que vão acontecer com você a partir de agora. Primeiro, eu tenho uma banda só para você. Só para você. Essa banda é tua. Eles vão te acompanhar. Segundo, você está linda. E eu quero mostrar para você de casa, olha bem para aquela câmera ali, bem bonita para aquela câmera, olha você de casa, olha o antes e o depois da Fabiana, a princesinha do Berrante. Olha como ela estava e olha como ela está linda agora. Não está linda, gente? Você está se sentindo bonita? Sim. Está se sentindo segura? Sim. Você está pronta para fazer a sua estreia como uma cantora profissional para o Brasil inteiro? Com fé em Deus. Tá pronta? Tô pronta. Você vai arrasar? Vou arrasar. Então, pode abrir o telão, porque eu vou fazer como eu faço com todo mundo. Vai lá, fique à vontade, porque chegou a hora, meu povo! Eu prometi pra ela. Eu prometi pra ela, prometi pro Padinho, prometi pra Rosimeire, prometi pra tia que tá ali, a Perpétua, que eu iria lançá-la. Então agora,
cantando pela primeira vez num programa de televisão, né? Daquele jeito, para aquele pessoal que você sabe, que a minha plateia sabe, ela, a princesinha do berrante, Fabiana, solta o som, ao vivo, mostrando o seu vozeirão. Olá, gente! Ontem, andando pela rua, senti a falta sua, do seu cheiro e seu olhar. Lembrei de quando me abraçava e me carinhava com aquele seu jeito de me amar. Parei e percebi que não estava ali. Foi quando o meu corpo tremeu e o fogo acendeu. Larguei tudo e fui atrás, pois sem você não dava mais. Eu, na madrugada desesperada, procurando você na noitada, ao encontro do seu amor. Te encontrei beijando sua ex com todo aquele amor. Fiquei desesperada, mas sei que não valia a pena ficar assim, pois sabia que estava com ela e amanhã voltaria pra mim. Tá bonito demais, gente. E amanhã eu voltaria pra mim. Fabiana Gomes, sendo lançada para o Brasil inteiro no Hora do Faro. Agora sim, como uma cantora profissional, como tem que ser, com uma voz que eu tenho certeza. Aí, ó. Aí, ó. Fabi, você mandou super bem. Eu tenho certeza que todo mundo amou a sua apresentação. Saiu tudo como você imaginava? Eu acho que foi além. Jura? Você ficou muito nervosa? Não, eu tava super calma. Eu senti em casa, gente. Verdade. E essa música você que escreveu? Foi. O que você sentiu assim de cantar pro Brasil inteiro? Agora tem milhões de pessoas te vendo. Nossa, foi muito emocionante. Teve uma coisa que você falou pra mim, porque não era só ser lançada pro Brasil inteiro que você queria. Você me contou que você tinha um sonho também de ajudar a tua família também, né? E pra isso você precisa ter alguma coisa que você já tenta há muitos anos fazer. O que que você tenta fazer, o que que o seu pai tenta e você não conseguiu até hoje? Eles tentam fazer o que eu sonhei, acho que gravar um CD, alguma coisa que ajudasse, me ajudasse e ajudasse eles, porque família pra mim é meu porto seguro, tá em primeiro lugar e é isso. Você já pensou assim se algum produtor muito top, um dos maiores produtores do mundo, ouvindo você cantar, o que você me diria? Queria muito que ele me ajudasse pra mim poder realizar o meu sonho. Desculpa. Vem cá. Faz de conta que esse produtor tá aqui, ó. Deixa eu levantar o seu chapéu que você fica tão bonita assim. Olha pra ele, imagina que tem um produtorzaço te assistindo. E eu queria que você falasse, pedisse uma ajuda, falasse do teu trabalho, que você
pedisse, falasse o que você quisesse. Esquece que eu tô aqui. Nossa, quem estiver me escutando, queria muito que você me ajudasse a realizar meu sonho, pra eu poder ajudar minha família e mostrar meu trabalho pra todos. O que tava faltando pra você era o que aconteceu hoje. Oportunidade pra você poder mostrar esse teu vozeirão. O que eu quero saber é o seguinte. Plateia, vocês gostaram do show dela? Sim! Quem ficou surpreso com o vozeirão dessa menina? Mas olha, não é só a minha plateia que ficou impressionada com o teu talento, não. Tem uma empresa, muito parceira do Hora do Faro, que gostou muito da sua voz, gostou muito do seu carisma e resolveu te ajudar a investir na sua carreira. O nome dessa empresa é Futura Tintas, uma empresa que tem 35 anos de tradição em tintas, vernizes, texturas. Eles têm a Universidade do Pintor, que formam vários pintores. O pessoal da Futura Tintas conheceu a tua história e falou, a gente quer ajudar essa menina de alguma forma. Ela ainda não gravou o CD dela, não é possível com essa voz. E eles mandaram uma ajuda. E eu espero que essa ajuda seja para você começar a realizar o sonho de gravar o teu CD. A Valesca tem ali um cheque que veio da Futura Tintas para vocês. A Futura Tintas tem para você, Fabi, um cheque no valor... De... Esse é pro teu CD, hein? Abre, Val! Abre, abre! 10 mil reais! 10 mil! Já dá pra começar a gravar o CD! Muito obrigado ao pessoal da Futura Tintas, uma empresa que está completando 35 anos e se orgulha de ser brasileira, que venham mais 35 anos para continuar colorindo vidas. Obrigado de coração! Quem vai entrar aqui agora é uma pessoa que talvez possa te ajudar, mas eu não posso garantir nada. Eu quero ver o que ele pode fazer por você. Eu queria pedir para entrar neste palco agora um dos maiores produtores musicais desse país. Pode entrar, Laércio da Costa, por favor. Laércio, Fabiana Gomes, a princesinha do Berrante. Prazer. Bom, eu vou começar agora a te contar um monte de coisas que você vai ter que ter o coração forte. Eu vou contar primeiro uma coisa pra você. Laércio, você chegou agora aqui ou você já estava aqui há muito tempo? Desde o começo, vendo tudo dessa menina. Você está aqui desde o começo? Desde o começo. Ele veio aqui com uma intenção. Gravar o teu CD. Mas para isso, ele iria te ouvir cantar. Ele vai te avaliar. Eu vou perguntar para ele, pelo que eu tô vendo aqui, deixa eu dar uma... Nossa! As anotações aí. Tudo isso aqui, ó, são anotações que ele fez enquanto você cantava. Eu não sei o que tá escrito, eu não sei se são coisas boas, eu não sei se são coisas ruins. Eu não posso obrigá-lo a gravar esse CD. Laércio, o que você tem para dizer da apresentação dela? Sem, não precisa... Sim, claro, claro. A gente está aqui, a gente leva muito a sério, né, Rodrigo? É o seguinte, Fabiana, você realmente tem um talento que Deus te deu, maravilhoso, você tem uma voz firme. Eu costumo dizer que o tom baixo, ele é muito traiçoeiro. É uma oitava baixa, ela compromete quando você vai para a oitava acima. E eu senti que você se perdia um pouco nas notas. Isso não quer dizer que você não tem talento. Mas no momento eu acho que... Peraí. Eu queria que você pensasse mais um pouquinho. Porque eu vou fazer o seguinte. Ó, deixa eu só falar uma coisa pra você. Daqui a pouco você não pode nem pensar em perder. Bom, pessoal... Vem cá, Fabi.
A gente está hoje aqui contando a história dessa menina linda que nasceu com uma voz privilegiada, ela que é conhecida como a princesinha do berrante. A Fabi, essa menina linda, ela tem só 13 anos de idade. Ela tem uma voz maravilhosa e canta muito. Ela já se apresentou aqui no palco e agora a gente vai saber se o sonho dela vai ser realizado ou não. Porque o Laércio da Costa, um dos produtores musicais mais respeitados desse país, que trabalha com muitos artistas, ele ficou escondido aqui o tempo inteiro. Ela não sabia, senão ela ia ficar nervosa, ela ia chorar, não ia conseguir cantar. E agora ele anotou, olha o que ele anotou aqui, gente. Tudo isso aqui é anotação dele. E ele vai dizer agora mais algumas coisas que você percebeu. Tem que falar as qualidades também, né, dela, né? Tem que falar. Muito bem. Então, Laércio, por favor. Bom, é o seguinte, por ter 2 anos, você realmente tem, dá pra ver que você tem talento. Gostei muito da sua interatividade, foi muito bacana, porque não é fácil a gente ir num programa de TV que tem várias câmeras, uma banda afiada. Mas, Rodrigo Faro, eu peço licença pra você, agradeço a oportunidade que você me dá aí, pra gente poder interagir com o nosso trabalho. Eu queria... Posso falar? O que todo mundo quer saber, Laércio, é... Eu vou fazer melhor. Pode falar. Vou fazer melhor. Tá lá. Apaga o que tá tudo escrito aqui. Apaga o que tá escrito aqui. Entendi. Porque eu vou pedir pra você escrever na lousa. Muito bem. Agora é o seguinte, você já falou prós e contras. Agora, ou é sim, ou é não. Eu tenho que ser muito sincero, né, Rodrigo? É, tem que ser muito sincero. E a gente não pode brincar porque vai ficar eternizado. De repente ela pode estudar mais um pouquinho, né? E aprimorar mais. Então, Laércio, vem aqui no cantinho. Tá, vamos lá. Pra ninguém ver. Você vai escrever só sim ou não, e não deixa ninguém ver. Isso, bem pertinho do teu peito pra ninguém ver. Ou é sim, ou é não. E não mostra. Esconde. Dá o microfone pra ele. Esconde aqui. Vamos lá. Vem cá aí, vem cá. Padinho. Padinho, Meire, venho aqui do lado da filha de vocês. Papai e mamãe, eu tenho um orgulho... Vem aqui, peraí, peraí, deixa eles virem aqui. Deixa eles virem aqui, peraí, Laércio, peraí. Tá. Fica todo mundo aqui, de frente. Beleza. Aí. Laércio, a resposta tá aqui? Tá aqui. Então, você vai gravar o CD da Fabiana Gomes, a princesinha do berrante, ou não? Sim. Sim! Fabiana, você realizou seu sonho. Que é o seu CD, produzido por um dos maiores produtores do mundo, Laércio da Costa. Fabi, apresento para você o seu produtor, Fabi. O Laércio vai gravar 3 músicas, vai produzir essas músicas em um estúdio profissional para você começar a tua carreira. E com esses 10 mil que você ganhou, você vai poder fazer as cópias dos teus CDs, vender nos teus shows. E ó, se você quiser entrar em contato para shows, ó, tá aparecendo o telefone dela aqui, ó, porque a partir de agora, ó, deixa o telefone desocupado lá. Quem quiser show da princesinha do berrante, é só ligar. Cadê o berrante pra gente acabar? Porque ela toca isso aqui desde os 2 anos de idade. Mostra pra gente. Agora, você tem o teu CD. Tá feliz? Muito. Como é que vai ser a tua vida daqui pra frente? Só alegria. Ela vai conseguir cantar, tocar esse berrante. Consegue tocar esse berrante? Consigo. Então, mostra, Fabi, vai, mostra, vai, quero ver, vai. Ela vai gravar o CD, vai. Apresento pra vocês a nova princesinha do berrante, a nova cantora desse Brasil, Fabiana Gomes! Obrigado.
Obrigado, Laércio. Obrigado, valeu, família. Dá um abraço todo mundo nela, gente. Dá um abraço todo mundo nela. Vai lá, Laércio. Que, ó, se prepara pra ver.